Em uma era afogada pelo brilho incessante das telas e pelo zumbido implacável das notificações, onde a alma moderna se consome na busca exaustiva e inesgotável por um mais intangível, somos convidados a descer até um mundo primordial, um fragmento intocado pelo frenesi cego do amanhã, onde a vastidão poeirenta da Tanzânia respira compassadamente, com a calma monumental de elmos esquecidos. Aqui, a própria terra estéril nos lança um desafio silencioso, ecoando nas entranhas da nossa humanidade exausta. O que significa, na imensidão do nosso âmago, verdadeiramente possuir o suficiente? Para a ancestral tribo Hadzabe, a suficiência não é um conceito filosófico vago, é o batimento cardíaco literal da sua existência. Uma realidade magistralmente despida de acumulação, onde o peso da posse é instantaneamente substituído pela fluida leveza de ser. Ao cruzarmos este limiar dourado de luz, deixamos para trás as métricas áridas e cruéis do sucesso contemporâneo. E mergulhamos de peito aberto num espelho milenar, onde o reflexo que encontramos pode destroçar as ilusões da nossa civilização. Quando a primeira claridade derrama o seu ouro pálido sobre o dorso da savana implacável, os corpos esguios deslizam da neblina matinal não como conquistadores estrondosos, mas como sombras em estado líquido. Eles são espectros graciosos tecidos na própria tapeçaria da vegetação árida e hostil. Cada movimento calculado é uma prece muda, uma caligrafia de poeira lida e escrita na linguagem dos ventos primordiais. Eles não apenas pisam a terra firme, eles auscultam os seus segredos mais íntimos e abissais, decifrando o aroma efêmero das correntes de ar e desenhando na mente a geometria invisível da estepe. A iminente busca pelo bongo, o majestoso e arisco antílope das sombras, desenrola-se como uma dança devota. Não se percebe nenhum ímpeto de fúria ou desespero sangrento, apenas uma comunhão hipnótica com o pulso do invisível. Os seus sentidos imaculados estão sintonizados numa frequência esquecida, afinados pelas eras incontáveis que os precederam. A madeira artesanal é tensionada, e nesse átimo suspenso no vácuo, instinto e intenção fundem-se num único sopro letal. A libertação da flecha é um sussurro indomável, cortando a atmosfera espessa com uma precisão quase reverencial. Quando o impacto surdo encontra finalmente o seu destino inevitável, a imensa savana não escuta gritos de domínio. Inexistem celebrações estrondosas ou o alarde tóxico de egos humanos embriagados pelo triunfo fortuito. A interrupção do fôlego, aqui, é acolhida com uma solenidade telúrica, um respeito palpável pela profunda troca de energias. O ser tombado é tocado com uma dignidade quase litúrgica, honrando plenamente o sacrifício que alicerça o amanhã. É uma transação visceral com a natureza selvagem, integralmente despida do verniz artificial e arrogante do homem moderno. Mesmo ao seguirem a trilha ágil de presas fugazes menores, essa reverência espessa permanece constante como a rocha e o sol. Eles internalizam que o mato rasteiro pertence às feras e às garras tanto quanto lhes pertence a eles mesmos. E que silenciar um bater de asas ou um trote exige suportar a gravidade colossal de o perpetuar no próprio ventre. Retornam sob o zênite não como imperadores do pó, mas como filhos agraciados de uma mãe espinhosa, porém provedora. Transportando a essência vital através da savana incandescente, sob o peso sagrado e curvo da gratidão. O tributo vermelho da caça não é erguido como troféu oco, é o néctar elementar que destrava os portões do nascer do sol. Uma orquestração brutal e divina, mantida num fio de navalha, ditado exclusivamente pelas batidas soberanas do ecossistema. Eles carregam na pele a herança indescritível de uma simbiose sem falhas com o caos aparente ao seu redor. Desvanecendo de volta ao abraço do acampamento, guiados compassadamente pelas sombras alongadas das acácias seculares. Livres de vaidade predatória, habitam a mansidão oceânica de quem cumpriu o seu pequeno desígnio no ciclo astronômico. A epopeia sob o sol termina sem aplausos, dissolvendo-se na serenidade empoeirada da paisagem imutável.
deixando atestado para o firmamento apenas o leve murmúrio da brisa quente desfazendo as pegadas efêmeras. Um sussurro melancólico e belo de que a humanidade é, afinal, apenas uma minúscula fagulha neste vasto e indiferente tir cósmico. E que a autêntica soberania germina na submissão humilde da nossa pequenez perante a infinita teia da existência. Quando a noite profunda engole o contorno ardente da savana, a alma gregária da tribo pulsa num acorde febril. Gravetos milenares são friccionados num transe contínuo, até que o atrito conceba uma estrela frágil e incandescente no pó. A coroa flamejante desperta, estalando e sibilando, empurrando as garras de breu de volta para o desconhecido abismo noturno. Mas esta luminosidade trêmula transcende vastamente a mera utilidade de domar o frio ou brasear o alimento. É o núcleo magnético universal, o útero onde os fios imateriais da solidariedade são entrelaçados em fibra indestrutível. Ergue-se ali a primeira sala de aula evolutiva da história, o pilar invisível que embalou a infância da própria humanidade. Olhares juvenis, como espelhos de galáxias colhendo o crepitar âmbar, agrupam-se na órbita do calor maternal. Absorvendo a sonoridade mística das labaredas e os códigos de uma linhagem mais resistente que o tempo. A alquimia profunda recai nas lendas densas que desabrocham do fumo e ganham asas na escuridão perene. A tradição oral desce dos guias enrugados, arquitetando na mente intocada mapas formidáveis de resiliência suprema. Cada parábola entoada pelos anciãos é um compêndio vivo, decifrando a gramática velada do céu e do perigo. Moldando o instinto de pisar como um fantasma, de abraçar o pavor e glorificar a sombra veloz da presa. O abraço de cinzas afugenta a treva gelada, contudo é a ressonância atávica das vozes que sacia as fomes mais abstratas. Essa partilha sagrada encerra a fórmula que nos salvou da extinção muito antes da prisão metódica do relógio ocidental. Rostos talhados pelas lufadas inclementes fulguram, derramando sobre a areia a riqueza intangível do seu intelecto nativo. Livres de servidores ruidosos e códigos vazios, operam na banda larga do contato visual absoluto e empático. O ar nebuloso arrasta as memórias até ao manto de estrelas incrustadas, eternizando o pacto inquebrantável da memória coletiva. Uma geração ouve e esculpe no âmago a pulsação frenética e silenciosa do destino da tribo que a formou. Nas bordas dessa dança fosforescente, a solidão digital da nossa metrópole soaria como uma maldição incompreensível. A perspicácia corre na veia do grupo tão desimpedida e vitalícia quanto a própria torrente avermelhada do viver. A brasa, como testemunha, guarda o círculo humano, exibindo nosso imperativo genético de pertença intransigente.